banda Trem do Capeta, beleza? Luiz Toledo aqui, tô falando do Estúdio Oxido em BH. Porra, acabei de gravar a música Senhor da Foice, Trem do Capeta, que é uma música que a gente tá trabalhando ela já há algum tempo, né? E mostrar pra vocês aí um pouquinho do kit que eu usei, né? Pra galera que gosta aí. Vou falar de marca, esses treinos, só mostrar mesmo, beleza? Bom, tô no Estúdio Oxido. A bateria que eu usei é essa Pio. Sonzeira essa Pio, né? Os pratos que eu usei são meus pratos da Azilde, né? Não se assusta, eu sou canhoto. Tá tudo invertido. Ficou legal. Valeu, galera.